eu sou o filé e hoje acordei toda despenteado às oito da madrugada e claro que um dia de sol desses só tem um destino a farofagem na praia né um trato no visual e partiu tirando a remelinha humana porque paramos aqui pronto surtou de vez agora né espero que tenha comprado com os seus petisquinhos chegamos finalmente o que você está planejando agora rápido humana ouvi que a maré tá alta o mar não tá para peixe não só para tubarão e deu ruim Cadê seu coletinho, humana? Melhor pegar outro caminho, vem comigo. Vamos que já perdemos tempo demais. Encontrei uma galera perigosa, mas conseguimos chegar. Humana, você não trouxe meu frisbee? Vou usar meu pratinho mesmo, então. Sai da frente, do tubarão chegando. Claro que rolou muito cava-cava-cava. O prato do dia? Filezinho empanado. Vocês acham que acabou? Humana surtada disse que ia me ensinar a surfar. Mas como se nem ela sabe. Larga isso aí, para de passar vergonha. Quem quer ver essa palhaçada da humana? Deixa nos comentários que faço a parte 2, ok?